Alguém voltou. De uma hora pra outra vocês nem viram. Então, cheguei agora. Agora é 8 horas pra. 8 horas não, tô doida. 10 horas praticamente. Então, eu vou estar deixando até 10h05 ou 10h10 pra vocês comentarem. 10h05 acho que tá bom, né? Hoje eu levo. Que vai sortear? Depende. Tem caneca e camiseta. Até o momento só pediram camiseta. E aí, gente, eu faço o quê? Eu deixo até 10h05 ou 10h10? Como participar, Josi? Então, vai lá na última live que eu acabei de finalizar. Do Novato versus o Heavy. KOF 99. Eu acabei de finalizar aquela live. E aí, nossa, interessante que não tinha tanta gente assim naquela outra live, não, hein? Nem o D Machado apareceu na live que eu tava fazendo, mas aparece no sorteio. Olha que descarado. Mas enfim, vai na live do Novato versus o Heavy que acabou. Eu terminei ela, sei lá, 5 minutos. Aí vocês comentam, não é no chat, é nos comentários. E aí vocês já vão estar participando. Koala sempre se destacando. Entenderam? Nossa, se o Yagami ganhar, eu tô ferrada, mano, pra pagar o frete do correio. Lá na Argentina, mano. Ou se for na Argentina, né? Não sei se ele é da Argentina, dos Estados Unidos. Do México. Não lembro. Tá, então vou deixar até 22h05 só. Pra não ficar enrolando essa bagaça. Não tô achando o vídeo. Como assim, velho? Mas eu acabei de finalizar essa live. Não, pera aí que eu vou pegar o link aqui então. Só deixa eu. Acabou. Tá aqui, ó, o link pra vocês comentarem lá do vídeo que eu acabei. Finalizar e não tinha isso tudo de gente. Mas ok. Tava jogando, apanhando. Deixa eu fazer um bagulho aqui. Nossa, tem 57 comentários já. Será que hoje um moderador ganha? Nenhum moderador ganhou até agora, mano. E eu tô tipo, o quê? Eu achava que quem mais ia ganhar era os moderadores. Mas.
comentando e ouvindo a música do Latrell. Dia 22 e 4, hein, mano? Não vou enrolar nessa daqui, não. Quando der 22 e 5, eu vou pegar o link desse vídeo aqui. Já era. Deus te ouça, minha querida. Vinte e duas e cinco, exatamente 22 e 5. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar a tela aqui pra vocês já. Olha eu ali. Olha eu ali. E eu vou fazer o quê? Eu vou copiar esse link aqui. E vou colar aqui. Agora não adianta comentar mais lá, hein, gente? Porque é só quando eu copio o link, aí não pega mais comentários. Vambora. Vambora. Ah, Josi, qual é o seu plano para ano que vem no canal da MTL? Tem novidades para ano que vem? Então, Márcio, na verdade, não. Tipo, eu não tenho nada em mente, porque, tipo, eu não sabia que o canal ia crescer tanto assim. Eu tô, tipo... Né? Vou deixar 1 minuto. Olha o comentário de vocês aqui, ó. Quero participar desse sorteio com ela, com ela, com ela, com ela, com ela. E aí, agora vocês decidem. Antes de eu começar, eu misturo ou eu deixo assim? Eu misturo os comentários ou eu deixo assim? Será que hoje eu ganho? E aí, gente, decide. Quanto mais você enrolar, mais eu vou enrolar também. Mastura. Mistura, vai. Uma vez só? Tá, vou misturar uma vez só. Da última vez eu misturei o meu número da sorte, só que não. Quanto mais eu escrevo, mais chances. Então, tio do cofre, na verdade não é nesse chat ao vivo. É na live que eu acabei de terminar. Pelo visto, alguém não estava prestando atenção na outra live, não é mesmo? Mas eu cumpri com a minha palavra, então eu não posso, né? É um comentário de vocês aqui, ó. 61 comentários. Ah, estava editando. Ah, desculpa, velho. Mas é que eu falei pro pessoal, eu falei, vou deixar só até 22h05. Já deu 22h05. E aí, pode começar? Dá um tempo pro tio do cofre aí, já. Ah, agora eu não sei, velho. É porque eu prometi uma coisa pra vocês. Eu vou estar descumprindo. Eu nunca ganhei nada em minha vida. Eu acho isso mentira. Porque se você tem vida, significa que você ganhou uma vida. Então, já é uma coisa. Eu não ganhei. E quem reclamar, eu passo a faca. Ai, meu Deus. E aí, eu deixo 2 minutos pra ele comentar? Josi, nunca ganhei nada na minha vida, nem sua atenção. Pois então você tá enganado, ou significa que você mentiu, porque eu já vi um monte de comentário seu e já respondi um monte de comentário seu. Para de ser... já que eu sou burra.
Tá, vai lá, tio do cofre, comenta, vai, anda, bora. Nesse vídeo aqui, ó, bora. Aqui, ó, novato versus o heavy. Vai, eu vou te dar até 22h11. Aí eu vou comentar mais. Pode comentar. De 12h10. Ó, o tio do cofre sumiu. Eu acho bom que ele tenha ido pra lá. Porque se ele voltava e ia aqui falar que não comentou, eu dou um tapa na cara. Também vou fui. 22h10. 22h10. Deixa eu ver aqui. 72 comentários. Josifufa. Izimalia. Vixe, olha eu aqui mais. Não, deixa eu ver lá. Já atualizei, só que seus comentários ficam lá embaixo, né? Olha lá. Fica lá no embaixo, se liga. Ah, vai carregar não. Enfim. Temos 75. Tava com 72, agora temos 75 comentários. Então, vou pegar o link aqui novamente. E agora já era. Tira esse link daqui. E coloca esse. Evandro, do nada. Cara da net, tio do cofre tá aqui, ó. Aê, tô no bang. Então, novato versus heavy D, um vencedor, pipipopopó. Vou deixar 120 minutos. Não, 60, 60, 60. Senão vai demorar demais. Misturar uma. Uma vez só. Tô ansioso, eu também. Pode começar? Pode começar. Eu não quero ver quem vai ganhar. Eu vou ficar com a minha mão aqui, ó. Dá só o ok e acabou. Pra ninguém botar a culpa em mim, se não ganhar. Tá, vai. Comecei. Começa, tem o coração fraco. Pronto, pronto. Agora é só vocês esperarem alguns segundinhos aí. É agora. Ai, meu Deus, eu tô ansiosa. Não sou nem eu que vou ganhar, mas eu tô ansiosa. Ansiosa, sem nem falar mais. 33, 32, 31, 30. Vai sair um, hein? Olha lá, hein? Tô com medo de quem vai sair, hein? Lembrando que quem ganhar, e a gente vai no canal dessa pessoa, se não for inscrito, a gente cancela e sorteia de novo. Três, dois. E aí, Gabriel? Calma que agora a gente vai lá no comentário dele. Como é que é o nome dele mesmo? Marcelo Araújo. Eu quero ver esse ser humano. Vambora, cadê? Marcelo, cadê? Quero ver. Por que que não tem canal aqui? Explique-se. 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 Vambora. Anda.
Pra ontem. Pera aí, Santiago, que eu já te respondo. Cadê os seus canal, mano? Cadê? Inscrições aqui, inscrições. Vamos ver aqui, inscrições. Nego Black, não sei o que, não sei o que. Mimi Gamer, KOF 1000 Grau. Rafa Sara, MDL não nessa bolsa, sabia nem que ele tinha. Sabe? Cadê o MTL? Marcelo, cadê o MTL? Aí vai lá nem é dele, é isso aqui, tá ligado? Vai ver, é meu. Que no caso não é meu, porque não sou eu que uso esse YouTube, mas enfim. Demitir dois, cadê? Vambora. Eu quero ver. Eu quero ver. É 50%? Você pode me tirar uma dúvida? Coisa rápida, você não precisa nem. Isso daqui é meu? Você sabe, sabe, YouTube. Isso daqui, inscrições, é do Marcelo ou é meu? Eu tô no canal dele. Ó, inscrições, eu tô no canal do Marcelo. Esses daqui são as inscrições. É meu ou é dele? No lado seu, aqui dele. Aqui não tá aparecendo nada. Não tá escrito nenhum. Passa o WhatsApp que eu te mando a foto. Manda lá no grupo do MTL. Pera aí que eu vou passar aqui pra vocês. Coisa rápida. Tá ligado? Calma, calma. Eu vou mandar o link do grupo. Ele falou que tá. Ele falou que vai mandar a foto que tá inscrito. Agora, se ele se inscrever, porque ele é para ele mandar a foto agora. Se ele se inscrever agora para mandar a foto, vai aparecer aqui e aí ele vai estar, entendeu? Poucas ideias. Amor. Tá, beleza. Deixa eu só pegar o link aqui. Peguei o link. E agora eu vou botar. Nossa, gente, calma aí, mano. Não consigo ler nesse tipo de comentário, não. Entra no canal meu. No Entra seu? no meu, que a gente vai ver. Então, beleza. No seu? É. Então, calma. Sair, vamos sair. Não. Só vai lá e procura eu. Como é que é seu nome? MTL Joyce Marina. Joyce Marina. Joyce Marina. Oh. Marina. Putz. Apareceu essa Joyce. Aí tinha que procurar. Comenta na live pra eu achar rapidão. Meu celular tá na sala. Peraí. Ah, velho. Que sorteio é esse? É o sorteio do MTL, cara. Bora, Marcelo. Manda a foto lá. Eu só vou finalizar a foto depois que eu só vou finalizar a live quando eu ter certeza. Para os outros não falar que eu tô mentindo. O que é MTL? É esse canal aqui. Vai.
Ah, aí você Como complica pro é que é? meu lado, né? Aí você complica pro meu lado, né? Josi, clica em mim ali. Eu cliquei em você, bem. Calma, calma, calma. Cadê tu? Aí. Onde é? É o que eu tô fazendo? Não era nessa live que era pra você comentar. É nessa daqui, ó. Cadê? Calma. Nessa. Tá, anterior, né? Nossa, que B.O., velho. Que B.O., velho. Eu vou comentar. Mistério. E pra mim ele não tava inscrito, não. Não? Não. Pra mim, não. Como que é o nome dele? Marcelo Araújo. Cadê o link? Ué, eu mandei o link, calma. Ups. Ô, merda. Tem que pegar de novo. Comentei aí. Pronto, tá aí o link do Whats. Vai lá, vai lá, vai lá. Só vai, mano. Esse comentário tá lá no final, né? Aqui. Calma aí, deixa eu botar a tela do jogo, do Cojo. Coloca canais. Nossa, eu também não aparece. Espera aí. Início. Este canal tem um conteúdo. Cinquenta por cento. Aqui, ó. Inscreveu-se em 25 de novembro de 2014. Foi quando eu me inscrevi no YouTube. Sim, ué. Nossa, não tem nada, tem 6 inscritos. Acho que Mas esses ele vai se aqui. inscrever agora. Então, mas se ele se inscrever agora, aí vai aparecer na tela e a gente vai saber que ele não era inscrito quando ele ganhou. Entendeu? Se ele se inscrever, tipo, se ele não era inscrito. Se ele se inscrever agora, vai aparecer bem aqui na tela, ao vivo. Vai subir a estrelinha. Vai. Então a gente tá esperando ele mandar o print sem subir a estrelinha. Se subir a estrelinha, ele tá Ai, inscrito. ai, ai. Ó, eu mandei o chat, o link aqui, só que não sei se tá indo. Lembra que a gente viu aquele dia que apareceu aqui embaixo todo? Sim. Não sei se eu tinha que... Não. Você apareceu do MTL, vai aqui, ó, no canal dele, e aí, ó, tá Não, vendo? mas aí é pra você comentar, adicionar um comentário. Thank you, Inky. Inscrições, eu acho que é isso daqui. Eu posso sortear de novo? Ué, mano, mas eu tô esperando a sua mensagem, velho. Se você mandar foto aí, pronto, é seu. Se não for inscrito, nem estaria participando. Então, manda o print da inscrição. Porque a gente não tá encontrando a sua inscrição no canal. Por mim tá de boa, mas aí eu tenho que mostrar São pro pessoal regras que do você é, sorteio. entendeu? A gente, desde quando a gente começou o sorteio, a gente falou, não, quando a gente sortear, a gente vai mostrar para vocês que essa pessoa realmente é inscrita. Porque, tipo, pensa, se você, tipo, por exemplo, você é inscrito no canal e aí vai uma pessoa que chegou do nada no canal, vai lá e ganha e nem é inscrito. Seria, tipo, ruim pra você que é inscrito, entendeu? Não tô duvidando, eu só tô querendo mostrar pras pessoas que você é inscrito e ponto final.
Mano, como assim vocês não estão vendo o link do grupo, velho? O meu canal que eu tô mandando o link do grupo do WhatsApp aqui, vocês não estão vendo? Vou mandar um trilhão de vezes. Eu tinha um moderador que não era inscrito. É, eu tinha também. Ops, mandei errado. Vai falar que vocês não estão vendo agora. Pior que eu acho que não tá subindo mesmo, Josi. Sério? Ai, que chato. Aqui, ó. Interessante. Só foi o V que você mandou. Vê se o Calma, link então tá eu vou certo. passar o número do meu WhatsApp. Do Põe Mikael. lá o número. Eu vou pôr, calma. Ó, cadê o. Ah, não fala que ele saiu, pelo amor de Deus, que eu tô sem paciência pra gente que fica fazendo drama. Marcelo, chega aqui, mano. Chega aqui, Marcelo. Quem tá falando comigo? Eu tô vendo outro. Ah, que susto! Ah, que susto! Ah, mano, eu tô tentando ajudar o cara, ele some. Dane-se, vou sortear outro. Sabia que você pode fazer Poucas a sua ideias. graduação ou pós com bolsas de até 70%? Vou sortear Só outro, pode poucas fazer. ideias. Tô querendo ajudar o cara e o cara some. Sarei eu, o dele. Vou botar aqui, você comentou lá outro e aí eu tenho que. Lista de exclusão. Tá, MTL. Jasmarina. Espera aí, deixa eu participar. Então bora, meu, bora. Tentei ajudar o ser, não deu certo, então fazer o quê? Sumiu? Fazer o quê? Sou mãe de ninguém pra ficar correndo atrás. Eu não participo mais, valeu. Beleza, mano, é nóis. Tava tentando te ajudar. Oxi. Se você ficou bravo por causa disso, então vou fazer o quê? É nóis. Só vou comentar 5 vezes porque tá urso. A gente tenta ser de boa, mano, mas o povo fica bravo com tudo. Não, calma aí, tio, calma aí, eu nem coloquei o link. Oxi, tá loucão. Vamos de outra. É, mano, vamos sortear outra pessoa, poucas ideias. Vou colocar aqui MTL. Marina, porque ela comentou. Vou botar 30 segundinhos, coisa pouca. Já pensou 50% ganha com um comentário lá? Eu ia ir em São Paulo pra dar um cascudo nela. Bora, meu, confirma. Mistura. Ai, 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 ficou preso, ficou preso, ficou preso. Ah, mano, bora lá, velho. Faz isso comigo, não. De novo, não. Oh, que merda de site, velho. Não, é maravilhoso, é um site maravilhoso. Vou deixar assim, se as 50% ganhar, eu vou fazer de novo, não vou nem falar nada. Mistura. Ah, dá pra ver, ó. É YouTube Studio e no painel inscritos recentes. E fica mais fácil, né? De ver.
Mas o bichinho ficou todo nervosinho, falou que não participa mais. Fazer o quê? Não vou ficar correndo atrás de mim, não. Bora. Treze, doze, onze. Uma hora pra acabar desistindo desses sorteios. Dois, um. Ah, não preciso nem falar, né? Do Nagato e tal. Quem foi o Nagato? Nagato a gente sabe que é escrito. Mas você acha melhor ir lá pra ver? Pra mostrar pra Esse pessoas? chocolate tá falando aqui. Nada. Não mais. Mostra, não sei se o dele vai estar. Moderador não vale desde quando? É pra ir no YouTube Studios do meu canal? Tá falando que vai no YouTube Studio e inscritos recentes. Acho que é um pouco embaixo. Pra cá. Ah, tá. Ali, ó. Inscritos recentes, ver todos. Ele tá bem lá embaixo. É que isso aqui é recente, recente mesmo. Ele tá no canal com a gente desde. Entendeu? Você vai se inscrever no canal do Zoom? Foi sem querer, velho. Uramesh, bibibobobó. Nossa, ele tá. Sabe onde é que ele tá? Nem eu. O bom de ter dislexia é que você não precisa nem me responder, que me responde sozinho. Pena que não dava pra procurar. Infelizmente. Pelo nome, no caso. Seria tão mais fácil. Olha os comentários do miserável. Ah, eu nem vi o comentário dele. Foi bom, peraí. Cadê? É o que foi sorteado, eu acho que eles estão Aqui. falando. Lá em cima o comentário dele. Aí ele falou aí. Ah, sei lá. Eu sei que ele é escrito, eu sei que ele é escrito, mas eu tenho que mostrar para as pessoas que ele é escrito. Porque ele tá aqui desde, acho que antes do canal fazer 1K, né? Desde não sei quando, lá no tempo da pedra. Capi. Thiago, não sei quem. Cuidado para não passar direto. Eu tô procurando pela foto de Naruto dele. Não é nem pelo nome, porque a foto de Naruto a gente vê de longe. Por um segundo eu pensei que eu tava num loop infinito. B-boy carreiro. Nossa, Nagata até não vai aparecer, Josi. Até eu achar esse. Ó, o Kleber. Kleber Lira. Um dos ganhadores na sorteio anterior. O primeiro. Nossa, mano, eu dei tanta mancada com o Kleber, velho, por causa de tudo que aconteceu. Porque perderam o meu pedido. Com ele e com o Adriano, na Mas a verdade. gente vai mandar e depois a gente quer uma foto. Deles com a camisa pra gente poder provar que não é brincadeira. E ver também, né, pra ver se ficou da hora e tal. Sim. Ver o sorrisinho com o joinha. O cara tira uma selfie. Quero que vocês mandem foto com a camisa assim, ó. Ô, Mikael! Estamos chegando perto, estamos chegando perto.
Estou sentindo que estamos chegando perto. Estou sentindo. Só não sei o que é perto. Mas eu tô sentindo. Deu um leve choque aqui. MTL Renan. Oi. Renan Santos. Nossa, onde eu vou ele passar? Ele tá MTL, então vai ser fácil identificar. Vai tá MTL grandão. É verdade. Nossa. Sua mãe. Ixi, o Nagato é muito, ó. O Nagato, ó, é isso que dá, entendeu? Você ser do canal há muito tempo. Olha aí, olha. Tem que achar uma forma mais fácil de identificar isso aí. Já pensou se a gente for no canal dele e dá pra ver e a gente tá aqui só esperando? Melhor não sair daí, não. É, talvez. A gente, ser lerdo é tão difícil, sabe? Tão complicado ser lerdo, porque é isso. Sabe? Giovanni, ô Nagato, tá vendo o que você faz aqui? O que eu faço por você, Nagato? Só pra te achar. Olha, minha mão já tá ficando com cãibra já. Quando tudo que... era mato, o Nagato já tava aqui. Exatamente. Nossa. Eu acho que Nagato e Koala foram escritos praticamente juntos, não foi? Foi tipo isso. Eu lembro quando ele se inscreveu, nossa, eu não sabia de nada, não sabia de nada, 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 nada do canal, de KOF, não sabia nem falar. Quando ele era inscrito, eu não sabia nem falar. Nossa, inscrito. Inscrito. Você não sabe falar ainda, então. É, não, então não faz tanto tempo assim, não. Dead Killer, eu cheguei atrasado. Tio do corpo, que acha que passou. Não, vai lá. Vou voltar desde o começo, tá ali. Poxa, devia dar pra achar pelo nome, né? Porra! Fone da Josi. Top. Interessante meu fone inscrito no canal. Seu fone é parceiro. Meu fone é parceiro? Você viu? Parceiraço, brode. Meu fone é brode. Ô, mano, eu tô quase desistindo, velho. Esse negócio de ter que provar que é inscrito tá dificultando as coisas. É isso que dá aquele sei. É aquele bagulho lá que eu esqueci o nome. Ser direita. Correto. Ser correta, sim. Cida. Casa da Josi. Josi Nascimento. Caso da Josi. Caso? Ai, ai. Nossa, se eu não achar aqui, eu vou ficar muito decepcionada. Não tô nem vendo o comentário Olha de vocês. Olha o grupo, o tio do KOF tá falando. Tá escrito inscrito. Predo. O Predo é o Nagato? Inscrito. Inscrito. Uhum. Vou mostrar a foto aqui rapidão. Cadê? Tá aqui, ó. Dá zoom. Ô, droga.
Ô, droga. Viu, gente? Ó, tá inscrito e pra provar pra que não aqui, foi ó. Agora, não subiu estrelinha. Se ele fosse, se tivesse inscrito agora, subiria estrelinha na tela. Vocês já sabem, né? Vocês acompanham. Tá? Graças a Deus que você mandou, mano. Senão eu ia ficar mais meia hora lá naquela bagaça. Enfim, gente, parabéns, Nagato, já que você mandou a mensagem, já me manda a mensagem? Ou então, espera eu te chamar, porque eu acho que você não sabe qual do grupo sou eu ali. Mas, enfim. É isso aí. Josi, tá me ouvindo? Tô te ouvindo onde? É o Adriano, ganhador do sorteio. Não entendi o que ele falou. Aquele grupo parado. Sim, mano, eu tô esperando o povo lá me responder, o povo lá da camiseta. Por isso que eu tô chateada, né? Tá ligado? O pior, mano, é que se fosse por mim, tipo, se fosse pra eu fazer as camisetas, se dependesse só de mim, a camiseta provavelmente já estaria na mão de vocês. Porém, eu dependo de uma empresa que não tem nada a ver com o MTL. Então... E eu ainda pedi a camisa de vocês perto do sorteio. E eles estavam lotados de blusa, de panfleto, de bandeira pra fazer. Perto da eleição. Que perto do sorteio? É, mano. Tô confundindo tudo hoje. Desculpa. Eu vou mandar pra você, Cola. Eu mando pra você pelo WhatsApp. Aí você coloca aqui, beleza? Porque eu tô mandando um monte de link do WhatsApp aqui toda hora e não tá aparecendo. Na melhor é... Porra, mano. Nossa, velho. Eu fiquei muito decepcionada. Adriana, eu fiquei muito mal. Porque, tipo, se fosse pra mim, eu não estaria nem aí. Tipo, ficou pronto, vai ficar pronto quando quiser. Só que não é pra mim. Então eu fiquei muito chateada. Aí eu falei até com eles. Pô, mano, é que não é pra mim. É pra um sorteio que eu faço, entendeu? Aí eu vou ficar...